Ideologia, matar fome de ninguém, criar leito de hospital ou fazer estradas. Mas eu tô vendo ideologia atrapalhar a vida de muita gente. Por isso eu tô aqui, para manter as nossas conquistas, mudar o que for preciso e defender a independência dos paulistas. Sei que as coisas não estão perfeitas, com acertos e erros, mas dizendo, São Paulo é muito melhor hoje do que lá atrás. Rodrigo, e o que vem pela frente? Olha, vem muita coisa. E eu vou te adiantar algumas aqui. Tem o cartão Bom Prato, com R$300 por mês, para colocar comida na mesa de quem mais precisa. Vem o dinheiro de volta. A população mais pobre não vai pagar imposto em São Paulo. Vem o Mediotec, para que todos os alunos do ensino médio de São Paulo possam ter o curso técnico. Vem o AME Mais, para que todos os AMEs do estado possam fazer cirurgias e se tornarem um hospital dia. E junto com tudo isso, vem a minha experiência, a minha vontade de trabalhar para defender São Paulo, para manter o nosso estado unido, independente e forte. Por isso eu te convido, dá um Google no meu nome, me acompanhe nas redes sociais. E se você gostar, bora trabalhar juntos? Esquerda ou direita, Rodrigo? Pra frente sempre, pessoal. Muito obrigado. O grande dever do homem na Terra é servir o próximo. Não adianta você conquistar as coisas só para você, quando você vê alguém que está precisando de uma ajuda, né? Ao contrário dos outros candidatos, eu não vou dizer onde nasci, onde cresci. Não quero falar da minha vida, quero falar da sua vida e de como eu posso ajudar. Em vez de promessas, falar de programas. Em vez de problemas, falar de soluções. Eu não acredito em coincidências. Hoje, dia 26 de agosto, é dia da igualdade feminina. E isso é mais do que homenagem às mulheres. É só a primeira de muitas vezes em que eu vou falar dos meus planos para você, mulher. Viva as mulheres de São Paulo! A Câmara de Rio Preto está no seu celular. A tramitação das leis e o trabalho do vereador que você elegeu agora podem ser acompanhados com mais transparência por meio do aplicativo Processo Legislativo Digital. De maneira fácil e simples, você sabe se uma lei está em vigor ou se o projeto do vereador que você acompanha foi aprovado. É só entrar na loja de aplicativos do seu celular e baixar o Processo Legislativo Digital. No aplicativo, você encontra a Câmara Municipal de Rio Preto. Lá estão os caminhos para as proposituras, sessões, votações. Também pelo aplicativo da Câmara, você pode mandar mensagens para os vereadores ou entrar em contato com a ouvidoria da Câmara Municipal. No espaço Vereadores, é possível conferir como foi o voto e a frequência dos vereadores nas sessões. As propostas de cada um deles também estão disponíveis neste campo, de maneira fácil e rápida. Baixe agora o aplicativo Processo Legislativo Digital e seja bem-vindo à Câmara Municipal de São José do Rio Preto. Câmara Municipal é o lugar onde os vereadores trabalham. Aqui na rua Silva Jardim, 3357, ao lado da Prefeitura, bem no centro. A Câmara é o espaço para o cidadão conhecer e acompanhar o poder legislativo. O principal local, o plenário, acontecem as sessões ordinárias e extraordinárias. Os vereadores analisam tecnicamente os projetos apresentados e decidem o voto. Movimentam ainda discussões, debates, em audiências, encontros e reuniões com outras autoridades, representantes e líderes de toda a sociedade. A Câmara está aberta para você. Venha conhecer e falar com os vereadores. Câmara Municipal de São José do Rio Preto. Olá, começa agora mais uma edição do Panorama TVC. Aqui você acompanha as últimas notícias do Poder Legislativo Rio Pretense e também confere entrevistas ao vivo.
Nesta edição, vamos falar de políticas públicas para idosos. Esse assunto vai ser debatido durante um fórum realizado pela Câmara de São José do Rio Preto. O programa de hoje também trata do combate à violência contra a mulher. Vamos conhecer melhor a atuação do Ministério Público na rede de proteção às vítimas. E o panorama mostra ainda um projeto de incentivo à leitura e traz informações sobre um trabalho social realizado no bairro Nova Redentora. Mas antes de tudo isso, você confere as propostas que foram protocoladas recentemente na Câmara Municipal. E confira os destaques no nosso boletim Legislativo em Pauta. Olá, você que nos acompanha pela TV Câmara. Nesta semana foram protocolados na Diretoria Legislativa da Câmara de Rio Preto 40 indicações, 6 moções e 30 requerimentos. Além disso, foi registrado pelo vereador João Paulo Rilo projeto de lei que dispõe sobre o Programa Municipal de Incentivo ao Artesanato. E do Executivo, projeto de lei complementar que cria a estrutura da Secretaria Municipal do Bem-Estar Animal. Pasta que deve ser comandada pela vereadora Cláudia de Júlia. A vereadora comentou a instalação da secretaria durante a 44ª sessão ordinária. Passar de diretoria para secretaria é um grande avanço para a cidade, porque agora nós vamos ter a verba própria, a gente vai poder trabalhar realmente a bandeira da causa animal, todas as políticas públicas. E hoje nós temos muitas coisas que foram implantadas, sempre com o trabalho dessa vereadora, junto com o governadinho Araújo. Nós temos a castração em massa, nós temos a Dibeia, nós temos o contrato com o hospital veterinário, nós temos também, está chegando, vai ser construído o abrigo lá no CPP, o hospital veterinário público, e também já tem o Pet Park. Então, assim, a demanda é muito grande, é muito urgente tudo. A gente sabe que é infinito o tanto que a gente vai ter que fazer, mas a verba é finita. Então nós vamos ter que fazer bem feito e mostrar realmente para que a gente veio. E as políticas públicas, como tem muitas leis de minha autoria, eu acho que agora como secretária a gente vai conseguir botar muita coisa em andamento. A tramitação desta e de outras propostas você acompanha pelo site da Câmara Municipal, que é o www.riopreto.sp.leg.br. Thaís Machado para a TV Câmara, o canal do Legislativo. A Câmara de São José do Rio Preto aprovou o tombamento de um imóvel que fica no centro da cidade. A medida busca reconhecer a relevância dessa edificação e incluí-la na lista do patrimônio histórico aqui do município. A casa, que fica na rua Voluntários de São Paulo, número 3136, foi residência do empresário Murchid Onze, considerado o maior industrial do município entre os anos de 1930 e 1950. O projeto de tombamento foi aprovado durante a 44ª sessão ordinária do ano. Na ocasião, outras 7 propostas também foram analisadas. Confira o balanço. A Câmara de Rio Preto realizou a 44ª sessão ordinária do ano na última terça-feira. A pauta trazia veto parcial que foi mantido. Com a medida, a Prefeitura barra emendas do Legislativo feitas ao projeto da Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2023. Outro projeto listado na ordem do dia barrava a proposta do vereador João Paulo Rilo, que estabelece que o município deve investir os recursos do ICMS Ecológico na Estação Ecológica do Noroeste Paulista. A análise do veto teve pedido de vista por uma sessão pelo próprio autor do projeto. Os vereadores aprovaram em regime de urgência projeto do presidente da Câmara, Pedro Roberto, que trata sobre o tombamento de imóvel de propriedade da família Onze, localizado na rua Voluntários de São Paulo. Também foi aprovado em primeira discussão projeto de lei complementar de autoria do vereador Celso Peixão. A matéria insere parágrafo na lei que cria a gratificação por desempenho de atividade delegada paga a policiais militares. O novo item tem como objetivo reconhecer a natureza jurídica da gratificação como verba de caráter indenizatório para que não incida imposto de renda no valor recebido.
Os parlamentares aprovaram, em segundo turno, projeto de lei do vereador Anderson Branco, que proíbe a instalação e adequação de banheiros e vestiários, públicos ou privados, para uso comum por parte de todos os gêneros, em estabelecimentos como escolas, repartições públicas, shoppings e restaurantes. Os vereadores acataram proposta de Bruno Moura, que inclui academias de ginástica no rol dos serviços essenciais. Também na legalidade, recebeu parecer positivo projeto de Paulo Paulera. A medida altera a lei sobre a venda de produção doméstica de artigos não industrializados nos espaços públicos. Com a proposta, passa a ser permitida a venda de produtos alimentícios de produção artesanal, o que é vetado atualmente. Por fim, os vereadores aprovaram um projeto de resolução de autoria de Júlio Donizete, que altera o regimento interno da Câmara, determinando que a vestimenta masculina obrigatória para comparecer às sessões na casa deixe de ser paletó e gravata e passe a ser calça, sapato, camisa e blazer. Todos os projetos em tramitação estão disponíveis para consulta no site da Câmara Municipal e no aplicativo Processo Legislativo Digital. Projeto de lei que propõe a reestruturação administrativa do SEMAI foi tema de audiência pública realizada no plenário da Câmara. Veja como foi o debate. A Câmara de Rio Preto realizou audiência pública para a discussão do projeto de lei complementar de autoria do Poder Executivo que sugere reestruturação administrativa do SEMAI. O presidente do Poder Legislativo, Pedro Roberto, comandou o evento, que teve a participação do superintendente do SEMAI, Nicanor Batista, os representantes da FIPE, Fundação Instituto de Pesquisas Econômicas, Matheus Costa, Vladimir Alves e Fernanda Schinzari, as representantes do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais, Silvana Rocha e Graziele Matias, e o promotor de justiça, Carlos Romani. Os vereadores presentes puderam tirar dúvidas sobre o projeto, que deve entrar na pauta de votação da Câmara nas próximas semanas. Durante a audiência, foi apresentado um resumo da reestruturação administrativa, que inclui a readequação dos cargos em comissão e a ampliação do número de funções gratificadas. Com o apoio dos profissionais da FIPE, que elaboraram o projeto, o superintendente do SEMAI respondeu aos questionamentos dos vereadores e do Sindicato dos Servidores. Nesse momento, essa estruturação ela tem o objetivo de melhorar o serviço para a população. E a diretriz foi aquela mesmo, Dr. Matheus. Não aumenta nenhum cargo comissionado. Os 11 estão suficientes e vão continuar uma parte sendo exercido por servidor de carreira que domina muito mais do que as pessoas que estão lá fora. O servidor realmente tem o conhecimento e deve ser reconhecido pelo excelente trabalho que faz. Panorama TVC agora faz um breve intervalo e, na sequência, a gente fala sobre políticas públicas para idosos. Um evento na Câmara de Rio Preto vai se dedicar ao tema. Voltamos já. A Câmara de Rio Preto está no seu celular. A tramitação das leis e o trabalho do vereador que você elegeu agora podem ser acompanhados com mais transparência por meio do aplicativo Processo Legislativo Digital. De maneira fácil e simples, você sabe se uma lei está em vigor ou se o projeto do vereador que você acompanha foi aprovado. É só entrar na loja de aplicativos do seu celular e baixar o Processo Legislativo Digital. No aplicativo, você encontra a Câmara Municipal de Rio Preto. Lá estão os caminhos para as proposituras, sessões, votações. Também pelo aplicativo da Câmara, você pode mandar mensagens para os vereadores ou entrar em contato com a ouvidoria da Câmara Municipal. No espaço Vereadores, é possível conferir como foi o voto e a frequência dos vereadores nas sessões. As propostas de cada um deles também estão disponíveis neste campo, de maneira fácil e rápida. Baixe agora o aplicativo Processo Legislativo Digital e seja bem-vindo à Câmara Municipal de São José do Rio Preto.
Panorama TVC está de volta e agora falando de políticas públicas para idosos. Essa questão será debatida durante um fórum aqui na Câmara de São José do Rio Preto no dia 2 de setembro. Essa ação é promovida pela Escola do Legislativo. E hoje o Panorama adianta alguns dos tópicos que serão abordados nesse evento. E para isso eu recebo a Mena Ferraz, que é servidora pública, doutora em saúde pública e uma profissional que está muito próxima dessa questão, porque ela trabalha direto com o projeto Cidade Amiga do Idoso aqui em Rio Preto. A Mena, muito obrigada por participar, por aceitar nosso convite. Obrigada, boa tarde, Vivian, boa tarde a todos que estão nos assistindo, nos ouvindo e agora e em qualquer outra oportunidade aqui. Tá certo. Amena, para começar, eu queria que você falasse para a gente, aqui em Rio Preto, qual que é a porcentagem de população idosa atualmente e qual que é a expectativa, né, de qual será esse número aí dentro dos próximos anos? É, essa questão do envelhecimento, né, um fenômeno mundial e dos países em desenvolvimento, como é o nosso caso, né? Nós estamos, é o que a gente fala, que a gente está correndo, andando com o trem e correndo atrás dele, né? Porque nós, de um modo geral, não nos preparamos para esse movimento depois da década de 70, quando a gente tem essa transição demográfica, diminuição do número de natalidade, né? Então a gente deixa de ter muitos filhos e diminui a mortalidade infantil e a expectativa de vida aumenta de um modo geral. Então, o Brasil ele tem aí um percentual de aproximadamente quase 14% da população com mais de 60, o estado de São Paulo já chega próximo aos 16%, e a nossa região aqui, né, pensando na região metropolitana já de um modo geral, tem cidades que já chegam próximo de 20, 21%. São Jardim Preto, a gente está com aproximadamente aí 17% da população com mais de 60 anos. Em números brutos, isso teria um número maior de 70 mil pessoas, né? Então, a gente vai pensar que a gente tem um grupo muito maior que muitas cidades, né, do tamanho de cidades aqui da nossa região, né? Então, a gente precisa realmente pensar, discutir, dialogar quais são os desafios e as potencialidades que a gente tem para vivenciar essa questão do envelhecimento aqui também na nossa região. E os estudos mostram que esse número da população idosa aqui na nossa região pode chegar aí a 25%, é isso? A Mena, acho que travou um pouquinho. Até mais que 15%. A Mena, vou pedir para você repetir a resposta, por gentileza, porque travou um pouquinho. A gente estava falando dessa questão dos 25% que pode chegar à população. Eu acho que a internet não está boa aqui onde eu estou, no local que eu estou. Aqui na região, né, na nossa região metropolitana, a gente tem cidades que chegam mais que 20% já da população com mais de 60 anos. Então, a gente chama atenção mesmo que a interiorização, né, à medida que a população vai se interiorizando, também a gente vai envelhecendo mais ou vai recebendo pessoas das grandes cidades. Então, é um movimento que acontece. Mas há uma expectativa que até 2030 nós tenhamos aí pelo menos um terço da população com mais de 2050 com mais de 60 anos. Amena, e pensando em Rio Preto e na nossa região metropolitana aqui, há algum setor ou setores em que as políticas públicas se mostram mais urgentes, as necessidades são mais urgentes? A gente pode pensar, né, que as políticas públicas elas, né, devem trabalhar de forma intersetorial, né? Então, quando você entende que o indivíduo, o munícipe, ele tem várias demandas, né? Nós, enquanto munícipes, temos várias demandas. Nós precisamos de olhar de forma integral. Então, eu posso pensar da perspectiva do transporte, né? E aí olhar para a perspectiva do transporte, quais são as necessidades que esse transporte precisa estar adaptado para atender essa nova demanda, olhar para o ponto de vista da habitação, quais são as demandas habitacionais que a gente tem
com o olhar de pessoas com mais de 60 anos, né? Não só apenas do ponto de vista arquitetônico e de segurança interna, mas externa, né? Qual que é a capacidade de reforma desses imóveis, né? Como a gente está olhando para isso, para adequar essa moradia mais antiga para atender essa necessidade atual, ou mesmo pensando imóveis mais novos que estão sendo construídos, já imaginando essa necessidade futura, né? Então, é uma perspectiva de pensar a política pública de habitação. Poderíamos pensar pela perspectiva do trabalho, né? Então, assim, o trabalho em si, ele demanda hoje a gente imaginar que pessoas com mais de 50 anos dependem do recurso financeiro e também é um espaço social, né, de trabalho, onde a gente se socializa. Então, como as empresas estão organizadas ou estão sensibilizadas para atender essa demanda deste novo grupo? E o que esse novo grupo, né, que busca também a inserção nesse mercado, contribui com os mais novos, né? Então, as questões intergeracionais de conhecimento, de troca e de partilha. Do ponto de vista da saúde, a gente pode pensar, né, como os serviços de saúde estão organizados para atender essa demanda populacional. Não dá mais para pensar, por exemplo, se prioritariamente, vamos imaginar numa fila, pessoas com mais de 60, porque elas provavelmente vão ficar mais tempo aguardando na fila do que os demais. Tá certo. Amena, você quer falar de mais algum outro setor? Eu acho que tem as políticas, né, pensando de um modo geral, essas políticas, mas quando a gente vai diminuindo, né, assim, ou filtrando os grupos, e aí a gente vai olhando para os grupos mais vulneráveis socialmente e mais fragilizados do ponto de vista da saúde, né, eu entendo que são duas políticas que necessitam ter um olhar mais ampliado, né, de forma mais conectada para que a gente possa avançar no atendimento a esse público. Amene, e quando a gente fala nas instituições de longa permanência de idosos, qual que é o cenário aqui em Rio Preto? A gente tem um cenário considerado avançado, mais próximo do ideal, ou a gente ainda tem muito que caminhar nessa questão? Então, idosos que não têm mais suas próprias casas ou não estão mais morando com algum membro da família e estão vivendo em alguma instituição. Como que é o atendimento disso aqui em Rio Preto e região? Eu acho que a gente está só com um delayzinho, deve estar demorando só para chegar o sinal um pouquinho lá. Amena, você me ouve? Travamos, perdemos o... Sim, sim, estou te ouvindo. Ah, então vamos lá. Quando a gente pensa, né, na institucionalização de uma pessoa, né, seja ela uma criança, um adolescente, um sistema... Vivian, parece que a gente aqui. Amena, a gente está com o sinal um pouco ruim, vamos ver se a gente consegue restabelecer o contato. Você me ouve? Perdemos a Amena, vamos aguardar um minutinho. A gente estava falando justamente de políticas públicas para idosos. No dia 2 de setembro, um evento que vai discutir essa questão será realizado aqui na Câmara de São José do Rio Preto. Bom, restabelecemos o contato com a Amena, vamos continuar. Você me ouve bem, Amena? Me ouve, Amena? Eu acho que a minha internet, onde eu estou, está muito ruim, realmente. Peço desculpas aí para o grupo. Imagina, mas estamos te ouvindo. Estamos te ouvindo bem agora. A gente estava falando das ILPIs, as instituições de longa permanência. Isso. Então, pensando nessa perspectiva da institucionalização, né, qualquer que seja a faixa etária, quando a gente pensa no idoso, a gente precisa compreender que ele não é uma criança, né? Ele tem uma história de vida, ele tem seus vínculos, enfraquecidos ou não, mas ele tem vínculos, seja com o local, com o bairro,
institucionalizar é um processo que deve ser o último recurso, né, para que a gente possa utilizar. É importante a gente lembrar também que a institucionalização, ela tem, né, do ponto de vista, um caráter social, quando é aquele que tem as condições econômicas de autossustentação ou familiar como uma rede de apoio, mas também nós temos, e é uma característica de São José do Rio Preto, uma expansão comercial de casas de repouso particulares, né? Hoje a gente está com mais de 50 casas aqui, pela característica metropolitana da região, e que exige, né, um acompanhamento e uma supervisão dos órgãos públicos, seja do aspecto da legalidade desse imóvel, do aspecto sanitário, do cuidado em saúde, né? Porque nós estamos falando de vidas que estão sendo cuidadas em um único local. Então, exige um monitoramento, um acompanhamento sistemático da vida dessas pessoas. Se a gente for somar aqui em Rio Preto, né, entre instituições públicas e instituições privadas, nós temos mais de 1000 pessoas vivendo nessa condição, né? Então, é importante a gente reconhecer que é um público que exige um olhar das políticas públicas. Mesmo essa instituição sendo particular, ela precisa ser supervisionada, né, monitorada pelas políticas públicas, pelo cuidado, porque nós estamos trabalhando com vidas. Tá certo. A Mena, a gente trabalha sempre aprimorando as políticas, aprimorando o atendimento nos serviços, né? Mas e quando a gente compara Rio Preto com outras cidades de mesmo porte? Qual que é a nossa situação nessa condição de cidade amiga do idoso? A gente está num bom caminho. Como é que você vê essa questão? Sim, nós aderimos a esse programa, que é um programa da Organização Mundial de Saúde. Fazemos parte hoje da rede global. Hoje são apenas menos que 20 municípios no país que fazem parte dessa rede global. O que, que significa isso? Significa que nós fizemos uma metodologia de escuta dos idosos, né? Então era preciso ouvir os idosos sobre quais as demandas que eles tinham e a partir dessas demandas construir um plano de ação para que fosse executado nos próximos anos nessa cidade. Então o caminho que a gente está agora é executar este plano. Eu entendo que isso já é um passo bastante importante em comparação a outras cidades, porque significa que nós já temos um caminho. Nós temos, não precisa inventar mais a roda, né? A gente já escutou, a gente já conversou entre os diversos técnicos das diversas políticas públicas, conversamos com a sociedade civil e buscamos quais serão os caminhos para a nossa cidade. Agora, o que precisa é fazer o alinhamento e a construção dessas políticas. Elas não acontecem, importante registrar isso, Vivi, que elas não acontecem do dia para a noite. Não são ações pontuais, não é um evento, né, ou uma palestra, ou uma atividade. São várias atividades que possam tornar a cidade essas ações de forma sustentável, para que quando eu, né, que hoje estou com 42 anos, também tiver 60 anos, 80 anos, eu esteja numa cidade que tenha capacidade de me acolher de forma com qualidade de vida, né? Então, é essa perspectiva, que a gente possa atender as necessidades urgentes para quem já está com mais de 60 hoje, mas que a gente possa pensar a cidade a longo prazo, né? Construir esse movimento. Então, hoje, do que a gente tem conversado dentro da cidade e fora, observando os outros municípios, estamos fazendo um bom caminho. Tá certo. Amena, agradeço sua participação. Você quer deixar um recado final para os nossos telespectadores? Talvez essa questão da sociedade precisar mudar o olhar, né, com relação ao idoso, da importância do idoso para a construção social também, que a gente também precisa disso, né, enxergar de uma nova forma, né? Sim, a gente precisa tirar o peso, Vivian, de que isso é uma construção mesmo, né, de que o envelhecer é algo ruim. Envelhecer é um privilégio, e é um privilégio para poucos, e nós não envelhecemos igual entre nós, né? Entre homens e mulheres, entre brancos e negros, né? Há uma diferença imensa sobre essa questão. Então, a gente precisa reconhecer na sociedade que envelhecer é um privilégio, e a gente precisa potencializar esse envelhecimento com qualidade. Então, diz, né, o professor Alexandre Kalash, que é um médico gerontólogo de referência nosso aqui, ele diz, né, que nunca é tarde para começar, mas quanto antes melhor. E
que a gente possa começar as nossas atividades de cuidados individuais, mas a gente precisa lembrar que não apenas o ponto individual, mas coletivo, né? Então, que a gente possa reconhecer. A cidade é uma... Estávamos aí no recado final da Mena, ainda temos o contato com ela. Pode continuar, Mena. Aqui? Estou aqui? Pode falar, pode terminar, pode concluir. A cidade precisa enxergar, ela precisa enxergar que nós temos 70 mil pessoas com mais de 60 anos. O que, que essa cidade oferta de produtos, de serviços, não apenas para a população mais vulnerável ou frágil, mas para a população também em geral, que tem a sua independência e autonomia, que tem recursos financeiros. Então, é como olhar para essa cidade e reconhecer que ser idoso, né, ter 60 anos, é um privilégio e que a gente tem que viver bem e viver melhor. Tá, eu convido todos que ainda não fizeram a sua inscrição para participar da atividade aí que a Câmara está promovendo no próximo dia 2, onde nós teremos a oportunidade de ouvir especialistas e ouvir experiências práticas aqui da nossa cidade. Tá certo, tá feito o convite. A Mena é uma das palestrantes desse evento. Eu vou repetir aqui, primeiro Fórum de Políticas Públicas para Idosos, dia 2 de setembro, a partir das 2 horas da tarde, na Câmara Municipal aqui de Rio Preto. As inscrições podem ser feitas pelo site da Câmara, o riopreto.sp.leg.br. Basta clicar no link da Escola do Legislativo. Ou você pode encaminhar diretamente um e-mail para a escola. O endereço é escoladolegislativo@riopreto.sp.leg.br. E dando sequência ao Panorama TVC, temos uma notícia de saúde bastante aguardada aí pela população. A Prefeitura de Rio Preto divulgou a organização social que vai gerenciar o Hospital Municipal da Região Norte. A instituição que venceu a seleção foi a Fundação Faculdade Regional de Medicina de São José do Rio Preto, a FUNFARM, um órgão que já administra o Hospital de Base e o Hospital da Criança. Confira mais informações. A FUNFARM vai administrar o Hospital Domingo Marcolino Braille, o Hospital da Zona Norte. Após análise da documentação técnica e preço, a comissão anunciou que a Fundação Faculdade Regional de Medicina de São José do Rio Preto foi a vencedora. Outras três organizações também apresentaram proposta na disputa, que ainda cabe recurso. As obras do hospital começaram em 2019. O hospital, que fica na Avenida Alberto Olivieri, no Linhão, no bairro Parque Residencial Atlântica, possui 4 mil metros quadrados de construção, custou R$ 23 milhões de reais e vai contar com 98 leitos. O hospital vai realizar cirurgias eletivas de pequena e média complexidade. A expectativa é de que sejam realizadas 400 cirurgias por mês. A Secretaria de Saúde de Rio Preto confirmou mais um caso da nova varíola aqui na cidade. Esse é o nono caso de monkeypox em Rio Preto. O paciente é um homem de 27 anos. Os sintomas começaram no dia 12 de agosto e o resultado foi confirmado no dia 25 de agosto. Tá? Então, a informação sobre o nono caso da nova varíola aqui na cidade. Bom, e agora o Panorama TVC fala de uma ação de incentivo à leitura. A Biblioteca Volante do município vai levar livros, gibis e revistas a 16 equipamentos públicos distribuídos pelas 10 regiões da cidade. A TV Câmara foi conferir esse novo projeto. Veja os detalhes na reportagem. A Biblioteca Móvel da Secretaria de Cultura de Rio Preto vai visitar, quinzenalmente, todos os centros de referência de assistência social e centros de convivência do município. A ação de incentivo à leitura, que começou este mês, vai passar por 16 equipamentos públicos distribuídos pelas 10 regiões da cidade. O programa Acesso à Leitura na Proteção Social, uma parceria, né, da Secretaria de Assistência Social com a Secretaria da Cultura, vem a calhar nos nossos atendimentos, nos nossos serviços e também no acesso à cultura, à leitura da comunidade em geral de São José do Rio Preto. Então, é uma oportunidade, né, de acesso e incentivo à leitura. A biblioteca móvel funciona em um micro-ônibus adaptado. O acervo atende públicos de diferentes gostos e idades. A
A biblioteca móvel, ela conta com mais ou menos 2.000 exemplares, que vão de todas as classes literárias, né? De gibis, a literatura infantil, literatura estrangeira, literatura brasileira. Tem um pouco de livros de arte, tem livros sobre religião, são todos os gêneros. Esse grupo de convivência, que reúne moradores dos bairros Lealdade e Amizade, aprovou a iniciativa. Acho ótimo, né? É tão bom que a gente precisa mais de lá para a cidade, fazer uma biblioteca, né? Tendo aqui pertinho de casa é ótimo. Gosto de ler, acho que vai ser muito bom, porque as pessoas precisam ler, né? Ter uma leitura mais sustentável, então vai ser muito bom. Isso aqui é um entusiasmo bastante. Na primeira visita à biblioteca móvel, Dona Jaci já separou seus exemplares. Ela apostou nas obras de humor. É uma coisa importante para todo mundo, porque leitura sempre é uma melhora para todo mundo, né? Então, muito bom. Para mim vai ser gostoso, porque vai ter muitas piadinhas, muitas coisas gostosas aqui. Para mim vai ser ótimo. Se na biblioteca móvel a novidade é a visita aos centros da assistência social, na Biblioteca Central, a boa notícia é a ampliação do acervo. A unidade acaba de receber a doação de aproximadamente 150 obras. Os títulos vieram do SISEB, o Sistema Estadual de Bibliotecas Públicas de São Paulo. Os exemplares serão catalogados e, em breve, disponibilizados para leitores como Eloá e Emanuela. Elas visitaram a biblioteca pela primeira vez e pretendem voltar. Eu me interesso por vários tipos de categorias, mas especialmente eu gostaria de achar aventura e romance, eu acho. Aqui é um lugar bem calmo, eu gostei muito daqui, eu pretendo fazer a carteirinha para poder levar os livros que eu tiver interesse para casa, para poder ler até o final. A Biblioteca Central funciona de segunda a sexta-feira, das 8 horas da manhã até as 5 horas da tarde. Para o cadastro, é preciso apresentar comprovante de residência atualizado e documento com foto. Menores de 16 anos devem fazer o cadastro, acompanhados de responsável legal. A biblioteca trabalha com empréstimos de livro e também, se você tiver interesse em usar o espaço para estudo, trazendo o seu próprio material, também está disponível. Inclusive, nós temos Wi-Fi liberado, caso o usuário queira trazer o computador, tablet ou celular para fazer pesquisa aqui na biblioteca. A biblioteca fica na Praça Jornalista Leonardo Gomes, número 1, Centro, ao lado do Terminal Urbano. O telefone é 3202-2316. Agora o Panorama TVC faz mais um breve intervalo e no próximo bloco vamos falar sobre o combate à violência doméstica e familiar contra a mulher. Voltamos já. Na sua loja de aplicativos do seu celular, procure por Processo Legislativo Digital. Após a instalação, abra o aplicativo Processo Legislativo Digital e procure por Câmara Municipal de São José do Rio Preto. E pronto! Agora você pode consultar todos os projetos que estão em tramitação na Câmara, pautas das sessões, todas as leis, votações, ordem do dia e muito mais. E ainda você terá acesso direto com os vereadores, ouvidoria da Câmara e acesso aos conteúdos da TV Câmara Rio Preto. Processo Legislativo Digital, o app do Legislativo de Rio Preto. Atentados que causem a morte de mulheres em razão de sua atividade política e agressões físicas com o propósito de prejudicar seus direitos políticos são exemplos da violência política de gênero.
Violência política contra as mulheres é crime. Faça sua denúncia na página do TRE do seu estado, site do TSE ou acesse o canal de denúncias do Ministério Público Federal. Clique em Eleitoral, depois em Procuradoria Geral Eleitoral e denuncie aqui. Recolha todas as provas e preencha o formulário. Combater essa prática é um dever de todo mundo. Seja você a mudança. Olá, sou o Tenente Leme, da Comandante da Polícia Ambiental da região de São José do Rio Preto. Estou aqui para passar algumas dicas de segurança, como, por exemplo, manutenção do equipamento, do onde fazer embarcado, a quantidade de pessoas que você vai carregar no barco, isso é importante, fazer a segurança durante a navegação, a qualidade dos equipamentos que você está carregando, a quantidade de combustível, tudo isso é importante para manter a sua boa navegação, uma boa pescaria e todos que voltem com segurança para suas residências. Olá, Panorama TVC está de volta e o tema agora é o combate à violência doméstica e familiar contra a mulher. Hoje vamos conhecer melhor a atuação do Ministério Público no apoio e no suporte a essas vítimas. E sobre esse assunto eu converso com a promotora, a doutora Heloísa Tavares, que atua aqui na Promotoria da Violência Doméstica em Rio Preto. Doutora, muito obrigada por sua participação. Eu que agradeço a oportunidade de poder conversar sobre o assunto e levar conhecimento à população sobre um tema tão importante. Doutora Heloísa, vamos esclarecer para quem talvez ainda não conheça os trâmites, né? Nessa rede de proteção à mulher vítima de violência doméstica e familiar, como é que o Ministério Público atua e onde ele atua? A atuação dele começa logo após o trabalho policial, após o boletim de ocorrência, após o inquérito? Como é que funciona isso? Então, a atuação do Ministério Público não está necessariamente vinculada ao inquérito policial. É possível que a vítima procure diretamente o promotor para noticiar algum tipo de violência que aquela mulher tenha vivido. No caso de Rio Preto, eu fico no fórum, né? Então a vítima pode ir diretamente no fórum, a gente presta atendimento ali, a gente pode colher as declarações dela e a partir dali requisitar a instauração de inquérito policial e também fazer o pedido de medida protetiva diretamente ao juiz, independentemente dela ir até a delegacia. Mas, normalmente, o que acaba acontecendo em Rio Preto, elas acabam primeiro procurando mesmo a DDM, né, a Delegacia da Mulher, que também é um ótimo lugar, as delegadas e os servidores lá são pessoas muito capacitadas e para atender essas mulheres. Então, pode ser tanto com o Ministério Público quanto na defensoria, na Delegacia da Mulher. Doutora Heloísa, aqui em Rio Preto, quando a gente fala desse tipo de violência, quais modalidades são mais frequentes, os casos mais frequentes que chegam, por exemplo, ao conhecimento da senhora? São casos de violência física ou há números importantes também em casos, por exemplo, de violência psicológica? Qual que é o cenário aqui em Rio Preto? A violência psicológica, ela acaba antecedendo qualquer outro tipo de violência, né? Porque antes da mulher sofrer um crime, ser vítima concretamente de um crime, ela já vem sofrendo algum tipo de violência psicológica e emocional. Os crimes mais comuns que acontecem, assim, que a gente recebe diariamente notícia, é o crime de ameaça e lesão corporal. A gente costuma até dizer que eles acabam vindo junto, porque o agressor, quando ele bate, quando ele agride a mulher, enquanto ele agride, ele ameaça ao mesmo tempo. Então, é até difícil vir uma lesão corporal sem vir acompanhada de uma ameaça, porque sempre existe essa promessa de causar mais mal ainda, né, entre aspas, àquela mulher do que ele já está provocando ali naquele momento. Então, os mais comuns é lesão corporal e ameaça. Aí depois vem perseguição, né, o crime de violência psicológica em si, mas é que acaba sendo o crime de violência psicológica, que é um crime novo no Código Penal, ele acaba sendo subsidiário, né? Se não configurou um crime mais grave, ficamos na violência psicológica, o que é difícil. Normalmente, a vítima noticia mesmo quando ela acabou sofrendo um tipo de agressão
ameaça ou lesão corporal. Doutor, quando a gente fala em violência psicológica, a gente está falando de que tipo de situação? Humilhação, ameaça, o que, que caracteriza essa questão? Exatamente isso, começa com humilhação, a violência contra a mulher. É xingamento, fazer a mulher se sentir mal, se sentir feia, se sentir não querida. O companheiro, né, normalmente isso acontece dentro do lar mesmo, entre homem e mulher, porque a violência contra a mulher pode ser em qualquer outro contexto, pai, filho, irmãos, mas a gente, o número maior mesmo acaba sendo entre companheiros. Ele começa sempre com essa violência psicológica, fazendo a mulher se sentir mal, e aí ele sente que ele tem um controle maior sobre aquela mulher. Ela ficando nessa situação de inferioridade, se sentindo pequena, se sentindo fragilizada, ele consegue se sentir mais forte, mais potente e ter um controle maior sobre aquela mulher. Então, sempre começa com essa violência psicológica, aí depois vem em seguida, é claro, de uma ameaça de morte, ameaça de fazer mal a alguém da família, um filho, ou enfim. Doutora, começa sempre por aí. Um outro tipo de violência caracterizada é a violência patrimonial. O que, que ela se caracteriza? O que, que acontece nesse caso? Então, a violência patrimonial ocorre quando é muito comum também, o marido ele toma o cartão de crédito, o cartão de Bolsa Família que a mulher tem, não deixa ela usar, não ter liberdade financeira para ela comprar, para ela usar conforme ela deseja, e é uma autonomia dela, porque afinal de contas é um dinheiro que também lhe pertence. E também quando o companheiro acaba que vende os bens da casa, retira os objetos dali, deixa a mulher completamente desprovida de objetos materiais para sua sobrevivência. Isso é muito comum também. Doutora, ainda falando desses diferentes tipos de violência, a gente está com uma vida aí cada vez mais ligada à internet, às redes sociais, o que surge também a violência ali na rede social, na internet, por meio de um comentário. Isso também pode ser punido? Também, principalmente dependendo do que for dito ali naquela rede social, né? Normalmente tem xingamentos. Nós temos aí o crime de injúria e dependendo da gravidade desses xingamentos e do número de pessoas que tiveram acesso a isso, pode configurar também a violência psicológica. Qualquer dano emocional que atinge a vítima, atinge a mulher por ser mulher, configura a violência psicológica, que é o que eu falei, o crime novo, né, que foi acrescentado ano passado no Código Penal, 147B. Pode configurar, sim, e isso é muito comum, inclusive. A violência doméstica, a gente sabe que ela está em todas as classes sociais, todos os estratos sociais. Doutora, mas há um grupo onde a vulnerabilidade é maior, seja por raça, orientação sexual, idade? Tem alguns grupos onde essa vulnerabilidade é ainda maior? Olha, as notícias que chegam para a gente é sempre maior na classe média, né, das pessoas menos favorecidas, mas isso não significa que não aconteça também em classes mais favorecidas, isso também acontece. O que a gente percebe é um certo receio, uma certa constrangimento de algumas pessoas com uma condição financeira melhor de noticiar que a violência que vem sofrendo. Porque essa violência doméstica, inclusive, não precisa necessariamente, como a gente já comentou, ser configurada por agressão física ou necessariamente verbal. Às vezes, a maneira com que o companheiro lida com a mulher dentro da casa, ela já é vítima de violência doméstica. Inclusive, eu faço reunião com as vítimas, com todas as minhas vítimas de violência doméstica, a cada 2 meses, eu convido todas a ir até o fórum, justamente para alertar essas mulheres a respeito de outras situações que configuram violência doméstica contra a mulher e elas às vezes não percebem. Por exemplo, é aquele marido que chega em casa nervoso, quebrando tudo. Se a mulher fica tensa quando o marido chega em casa, ela já é vítima de violência doméstica. É aquele marido que não deixa a mulher usar determinada roupa, não deixa a mulher usar uma rede social, não deixa ela se relacionar com determinadas amigas. É aquele marido que não deixa ela trabalhar. E muitas vezes a mulher não percebe que ela está sendo vítima de violência, porque ela às vezes acredita que aquilo é uma maneira de cuidado.
Ah, ele gosta tanto de mim, ele me ama tanto, que ele não quer nem que eu trabalhe, porque ele quer me sustentar. Ah, toda mulher quer um homem que a sustente. Na verdade, não é isso que acontece. O que o homem quer, ele quer ter controle sobre aquela mulher. Ele quer dominar aquela mulher. Por isso que ele proíbe que ela trabalhe, ele causa esse constrangimento a ela, para que ele tenha maior controle sobre a mulher. É, inclusive, essas reuniões são muito emocionantes, porque elas acabam até, muitas vezes, chorando, porque não percebe que isso tudo que ela vivia é também uma violência contra a mulher. Tudo que restringe a liberdade da mulher é uma violência contra a mulher. Então, eu acabei abordando esse tema porque, às vezes, em classes mais favorecidas, pode ser que não haja uma agressão física. A mulher fala, não, mas ele nunca levantou a mão para mim. Ele nunca me bateu, tá? Ele nunca te agrediu, mas ele proíbe você de usar determinada roupa, ele controla sua rede social. Então, ela também é vítima de violência doméstica, ela também é vítima de violência psicológica. E, às vezes, o que falta para essa mulher é informação, é tomar consciência do que ela vem sofrendo. Doutora, como a senhora mesma colocou, quando esses casos chegam ao Ministério Público, além desse trabalho de orientação e de conscientização, vocês também podem fazer pedidos de medidas protetivas, né? Que medidas são essas disponíveis hoje? São em vários casos que isso é solicitado ou é numa minoria de casos? Como é que funciona isso? Na verdade, de todos os casos. Quando a mulher noticia que foi vítima de violência doméstica, eu posso dizer que quase 100%, para não dizer 100% dos casos, as medidas protetivas são solicitadas. Porque a primeira atitude da justiça é afastar o agressor do contato com aquela vítima. Então, tem aí a proibição do contato com a vítima. Se eles residem na mesma casa, tem o afastamento do agressor do lar. Não interessa de quem é a casa. Pode ser a casa dele, pode ser da mãe dele, pode ser do irmão dele. Não interessa do patrão, não interessa de quem é a casa. O juiz determina o afastamento daquele agressor, da convivência da mulher, e quem fica na casa é a mulher com os filhos, se for o caso, se tiver filhos. Outra medida protetiva que tem sido muito importante é a obrigação do agressor de comparecer em cursos de reeducação. Isso tem sido muito produtivo. Nós temos, isso começou a ser aplicado esse ano, porque é uma novidade também da Lei Maria da Penha, que foi introduzida ano passado e começou a ser aplicada esse ano em São José do Rio Preto. Essas reuniões têm conseguido vários frutos. Nós temos depoimentos de agressores que dizem que a vida da família mudou depois que eles começaram a participar desses cursos, porque às vezes o próprio homem também não tem consciência de que aquele comportamento dele é nocivo, não só para a mulher, mas para todo o contexto familiar. Então, às vezes ele chega lá nesse curso e fala lá para a assistente técnica, eu não sei por que eu estou aqui, eu não bati nela, eu não levantei a mão para ela. Aí ela começa a levantar essas situações de violência. Você grita em casa, você xinga em casa, você quebra os objetos da casa, você é uma pessoa estourada, agressiva, aí ele começa a falar, tomar consciência de que, bom, de fato, esse comportamento que eu tenho é nocivo, ele é violento, e isso causa violência contra a mulher e contra todas as pessoas que convivem naquele lar. Então, essa é uma medida protetiva muito importante que tem sido aplicada também. E tem outras, né, que são menos comuns, né? Às vezes também pode obrigar ao pagamento de pensão alimentícia à mulher e aos filhos, também suspensão do direito de porte de arma, se o agressor tem o porte de arma, pode ser inclusive em razão da profissão, pode ser um policial, ele pode determinar a apreensão da arma e a suspensão do direito de portar a arma, são medidas que estão previstas em lei também. Doutora, quando a senhora fala desse trabalho de conscientização com os agressores, ele é desenvolvido por qual órgão? É a vara da violência que hoje está à frente desse trabalho? É um núcleo de práticas restaurativas, ele não é específico da violência doméstica. Ele atua, inclusive, esse núcleo fica lá no Fórum Cível, que atua na vara da infância e juventude, que também está relacionado com a família. Então, são os técnicos desse setor do núcleo de práticas restaurativas, né? Psicólogos, ciências sociais, e também tem o trabalho do CRAM. O CRAM também tem uma parceria com órgãos governamentais, que tem psicólogos, ciências sociais, que também prestam atendimento tanto ao agressor quanto à vítima também. Aí esse órgão governamental
com esses psicólogos, ciências sociais, esses ficam sim no fórum onde atua a vara da violência doméstica. Então nós temos aí essas duas frentes. Tá certo. Doutora Heloísa, quando a gente fala em números, há um levantamento, por exemplo, de número médio de casos que chegam à promotoria da violência por dia ou mensalmente, o número de denúncias oferecidas à justiça relacionadas a essa questão? Que balanço é esse que vocês têm aí na promotoria? Então, na promotoria, a média, eu digo de denúncia, mas enquanto ação penal instaurada, né? Não é só a notícia da vítima. As ações penais instauradas, em média, de 100 a 130 por mês. Inquéritos que a gente recebe assim, finalizados, já relatados pela autoridade policial, em média 250 a 300 por mês. Nem todos os inquéritos, todas as notícias de crimes que a gente recebe é possível propor ação penal. Alguns faltam, por exemplo, a representação da vítima, né, a vontade da vítima, que às vezes ela registra a ocorrência e depois, durante o trâmite do inquérito policial, ela desiste, ela não quer mais. E alguns crimes nós dependemos da vontade dela para que haja ação penal. Então, nesses crimes, como é o caso, por exemplo, da ameaça, se ela desiste durante o inquérito policial, aí eu não posso propor ação penal. Então, algumas situações eu fico impossibilitada de instaurar uma ação penal, de denunciar à justiça aquele caso. Mas a média é essa. E medida protetiva, em média, 15 a 20 por dia chega ao nosso conhecimento, no fórum, né, os pedidos. Doutora, e quando a gente fala da agilidade, da celeridade desses processos, às vezes a vítima ou a sociedade pode achar que isso é moroso, mas tem se tornado cada vez mais ágil, né, o trâmite disso tudo. Sim, inclusive é por lei, né, determinação legal, que o processo da violência contra a mulher ele tenha preferência no seu trâmite. Ele deve ser mais rápido do que os outros processos. Agora que foi instalada a vara da violência doméstica em São José do Rio Preto, os processos começaram a andar bem mais rápido do que antigamente, porque antes realmente era muito difícil, era um assunto que ficava disseminado no meio de outros crimes, dividido em todas as varas, São José do Rio Preto, todas as varas muito assoberbadas também de casos complexos e também que demandam aí muita atenção. Então, a atenção do Judiciário acabava e do Ministério Público acabava ficando um pouco dividida. Agora, com a criação da vara, que foi em novembro, e aí em abril eu assumi a promotoria aqui, os processos têm andado muito rápido. É questão assim de 2-3 meses já instaura já da data do fato até o julgamento, principalmente se tratando de réu preso, já do crime acontecido 2-4 meses já tem o julgamento. Então nós temos aí muita rapidez. O que ainda nós temos de processo que tem demorado um pouco mais é esse volume que estava, digamos, represado até a instalação dessa vara, né? Então, às vezes, alguma vítima pode dizer, não, mas comigo não foi assim, o meu processo está demorando, faz tempo que o meu crime aconteceu e eu não tive julgamento. Mas é porque faz parte dessa demanda represada que nós estamos aí trabalhando em regime de praticamente plantão, todos os dias, muitas audiências para a gente conseguir zerar esse volume e ficar em dia para realmente dar uma resposta estatal rápida, porque a demora da resposta estatal realmente também influencia no comportamento do agressor, né? Ele acaba acreditando que não dá em nada. Ah, eu agredi, mas não aconteceu nada, aquele inquérito não virou nada, né? Então, na verdade, vira sim, vai preso sim. Algumas situações acabou demorando por conta desse problema. Doutora, a senhora inclusive falou dessas penalidades a que esses agressores estão sujeitos, a gente falou da prisão. Em geral, em média, quanto tempo é previsto de prisão para casos de agressão, por exemplo, e que outras sanções esses agressores podem sofrer? Então, graças a Deus, no caso da agressão, né, da lesão corporal, nós tivemos uma alteração legislativa o ano passado também, que aumentou a pena para o crime de lesão corporal no âmbito da violência doméstica. Até julho do ano passado, a pena mínima era de 3 meses de detenção. Era uma pena muito irrisória. E aí essa pena passou de 1 a 3 anos de reclusão. Então, foi importante essa alteração, porque crime apenado com reclusão, ele admite o regime fechado.
detenção não admitia. Então, poderia ser a agressão mais horrorosa possível, né? Lesão leve, mas num contexto horroroso. Não, o juiz estava impossibilitado de aplicar um regime mais grave do que o sonhador. Agora, os crimes que aconteceram depois de julho do ano passado, já é possível a aplicação do regime fechado. Mas ainda é uma pena pequena, né? Porque mesmo condenado a uma pena de um ano e meio, dois anos, num caso de lesão corporal, por exemplo, ele não fica preso todo esse tempo. Como todos nós sabemos, existem benefícios que a lei penal prevê. Então, ele cumpre parte da pena e logo colocado em liberdade, termina de cumprir a pena na rua, né? E também, se ele é primário, a lei também impossibilita que ele comece cumprindo pena no regime fechado, né? Então, o primário acaba sendo beneficiado com o que a gente conhece como sursis, que é a suspensão da pena. Ele assina a carteirinha no fórum, mas durante esse sursis, ele é obrigado a manter-se afastado da vítima e a frequentar alguns cursos também. Então, no caso de lesão, que foi o objeto da pergunta, é isso que acontece. Agora, o crime que dá prisão de imediato é o descumprimento de medida protetiva. Esse daí, ele pode ser primário, ele pode ser uma excelente pessoa, porque normalmente, inclusive, é o que a gente comenta e observa na prática, o agressor, ele normalmente ele é primário, ele é um bom pai, às vezes bom pai, mas um bom trabalhador, tem muitos amigos, uma pessoa querida na sociedade, mas dentro de casa ele é um monstro, ele é agressivo demais com a mulher. Descumpriu medida protetiva é cadeia na hora, imediatamente, e fica preso durante todo o processo. Depois de condenado, pode até receber um regime aberto, porque, como eu disse, primário não recebe fechado, mas ele fica preso durante o processo. Esse é um crime que a lei não admite mesmo, a tolerância é zero. Lembrando que aqui em Rio Preto a gente tem a Patrulha Maria da Penha, que é um trabalho aí desempenhado pela Guarda Municipal aqui da cidade, né, doutora? Que a vítima pode acionar, né? E a guarda faz esse trabalho aí de auxílio a essas vítimas. Exatamente, né? Um excelente trabalho, inclusive. Eles fazem visitas a todas as mulheres que são beneficiadas com medida protetiva, e isso traz uma segurança para a mulher. Ela sabe que ela não está sozinha. Então, tem alguém ali representando o Estado, a polícia fardada ali do lado dela. E a qualquer notícia de descumprimento, ela pode acionar a Guarda Municipal, que eles vão imediatamente, e também a Polícia Militar, que tem lá o SOS Mulher. Elas baixam o aplicativo no celular, acionam esse botão, não precisa ligar para a polícia. É só clicar nesse botão, também a Polícia Militar já localiza onde a mulher está e ela comparece lá imediatamente para efetuar o flagrante daquele descumprimento. E pode ser um descumprimento, ressalto, inclusive sem nenhuma ameaça. Nós tivemos um caso até do agressor. Ele estava, quando a Guarda Municipal foi fazer essa visita, que ela faz a todas as vítimas, o autor estava chegando na casa da mulher com um buquê de flores. Ele foi preso em flagrante, descumprindo medida protetiva. Então, não precisa vir acompanhado de agressão física ou verbal. Ele está proibido de se aproximar da mulher, ainda que seja para dizer eu te amo, ainda que seja com um buquê de flores na mão. Doutora, aproveitar que a senhora falou de alguns canais de denúncia, a gente falou da Patrulha Maria da Penha, eu tenho outros canais aqui, Delegacia de Defesa da Mulher, o telefone é o 3233-2910, a delegacia fica na rua Floriano Peixoto, 2880, no Jardim Alto Rio Preto. A gente também tem o Disque Denúncia, basta ligar 180. A Polícia Militar também pode auxiliar, é o telefone 190. Quem quiser buscar um auxílio, o trabalho do CRAM, inclusive, que é o Centro de Referência e Atendimento à Mulher, pode procurar a Secretaria da Mulher aqui em Rio Preto. Ela fica na rua Bernardino de Campos, 4075, no bairro Redentor. O telefone é o 3222-2041. Lembrando que acabou de ser inaugurada uma unidade do CRAM na região norte da cidade, no bairro Eldorado, que facilita, aproxima ainda mais esse serviço da população daquela região. E o telefone da Patrulha Maria da Penha, o trabalho aí da GCM, é 153. Doutora, a gente está encaminhando para o final da nossa entrevista. A senhora tem um recado final para os nossos telespectadores, para uma mulher, por exemplo, que esteja nos assistindo e seja vítima de violência ou conheça alguém que seja, de alguma palavra de encorajamento, né, de orientação para romper esse ciclo? Bom, o que eu costumo falar para as mulheres é que a gente depende da vontade dela para que esse ciclo seja rompido.
E a mulher precisa, no primeiro momento, ter consciência da violência a que ela está submetida, para então ela ter vontade de romper esse ciclo e de pedir ajuda. Essa ajuda pode se dar de qualquer maneira, pode ser através de um amigo, às vezes ela não quer usar a polícia. Hoje nós temos também a possibilidade do sinal vermelho. A mulher coloca o sinal vermelho nas mãos e apresenta isso em qualquer estabelecimento comercial, todo mundo já tem conhecimento, principalmente em São José do Rio Preto. Aquele é um pedido de ajuda, um pedido de socorro. Nós precisamos que essas mulheres se encorajam e rompam esse vínculo de violência para que a justiça possa atuar e possa protegê-la, e é que a gente consiga mudar o cenário que o Brasil ocupa hoje em dia, que é o quinto país do mundo mais violento contra as mulheres. Nós precisamos mudar isso, e para isso a gente precisa se unir, precisa de força. O Ministério Público, assim como a polícia, assim como o judiciário, está à disposição para ajudá-las. Tá certo. Doutora Heloísa Tavares, muito obrigada pela participação, pelos esclarecimentos e pelas importantes orientações. Bom, e ainda falando de violência contra a mulher, a Câmara de São José do Rio Preto vai realizar um evento sobre essa questão. Patrulha Maria da Penha, Secretaria da Mulher e a Ouvidoria da Câmara estão entre os órgãos participantes. Confira os detalhes na reportagem. A Câmara de Rio Preto promove na próxima quarta-feira um bate-papo sobre as formas de combate ao assédio e violência contra as mulheres. O evento é realizado pela Escola do Legislativo, que traz para a Câmara mais um debate de interesse da população. Achamos importante pela temática, por ser uma temática que está bastante em voga nesse mês, por conta do Agosto Lilás, né, que é o mês de combate a violência contra a mulher. Então nós achamos importante dar uma maior relevância para a participação, para as pessoas estarem aqui, poderem ouvir as experiências das profissionais que atuam na área e poderem sentir de forma mais próxima os problemas que existem e as formas de como conseguir superar esses eventos, essas situações de violência que acontece. O evento vai contar com profissionais de diferentes áreas que irão falar também sobre as formas de denúncia e mecanismos de proteção às mulheres. Especificamente para esse evento, né, que é um bate-papo que a gente está organizando sobre o combate à violência e o assédio contra a mulher, nós pensamos em três momentos. No primeiro momento, a gente vai ter a participação da Guarda Municipal, pela sua patrulha Maria da Penha, que vai falar da questão da violência contra a mulher no ambiente familiar e das formas de atendimento, de como que deve se procurar esses canais de denúncia e seguir adiante para inibir esse tipo de prática. No segundo momento, a gente vai ter a participação de servidoras da Secretaria de Assistência da Mulher de São José do Rio Preto, a Secretaria da Mulher de São José do Rio Preto, que vão falar dos aspectos psicológicos envolvidos no assédio, e aí tanto no assédio moral quanto no assédio sexual, os impactos que isso tem para as mulheres e como que é possível identificar essas situações e prevenir que elas aconteçam, né? E por fim, nós vamos ter a participação da nossa procuradora aqui da Câmara de Rio Preto, a doutora Danatiele, que vai tratar alguns aspectos jurídicos do assédio no ambiente de trabalho e também falar das importâncias das ouvidorias no processo de receber as denúncias e tratar as denúncias. Então, nós estamos com uma programação bem completa, né, que vai abordar vários aspectos da violência e que acho que pode contribuir bastante para quem se interessa pelo assunto. A vereadora Karina Caroline, da Comissão Permanente dos Direitos da Mulher na Câmara, reforçou a importância desse debate, que finaliza os trabalhos do Agosto Lilás, mês de conscientização contra a violência doméstica. Agosto Lilás é o mês onde nós falamos muito sobre violência contra a mulher. É um mês de conscientização. E aqui na Câmara, nós teremos um evento no próximo dia 31, onde nós vamos estar falando ainda mais sobre esse assunto, com temas importantes, no caso da violência, do assédio moral. E eu convido vocês a estar participando. Vai ser pautas que vocês precisam tomar conhecimento das políticas públicas que Rio Preto tem. Eu, como atuo nessa demanda, né, da Casa da Violência Doméstica,
Eu convido você a estar aqui com a gente. A gente vai trazer a Patrulha Maria da Penha, o CRAM, que é o Centro de Referência da Mulher, para que assim eles venham nos orientar, falar mais sobre o seu trabalho e as políticas que já estão em andamento. Então, convido a todos vocês para estarem aqui com a gente e fazer parte desse grande evento. O bate-papo será realizado no auditório da Câmara, na quarta-feira, dia 31, a partir das 8 horas da manhã. Os interessados em participar devem fazer a inscrição pelo link da Escola do Legislativo no site da Câmara Municipal. E agora o Panorama TVC fala sobre oportunidades no mercado de trabalho. O Balcão de Empregos da Prefeitura de Rio Preto anunciou mais de 1.000 vagas. Confira os destaques. O Balcão de Empregos da Prefeitura de São José do Rio Preto está com mais de 1.000 vagas de trabalho nesta semana. E os destaques são 120 vagas para vendedor, 77 vagas para auxiliar de produção, 74 vagas para estágio, 33 vagas para manicure e 21 vagas para auxiliar de cozinha. A lista completa com as demais vagas está disponível no site da Câmara, o riopreto.sp.leg.br. Para mais informações, basta clicar em Utilidade Pública e depois em Balcão de Empregos. Já para se candidatar às vagas, o trabalhador pode acessar o site da Prefeitura, o riopreto.sp.gov.br/balcão-empregos. Essa edição do Panorama TVC está chegando ao fim. Se você quiser rever este programa, basta acessar nosso canal no YouTube. Estamos lá como TV Câmara Rio Preto. Esta transmissão também fica disponível no Facebook Câmara Rio Preto. Todas as informações do Legislativo Rio-Pretense você acessa pelo site riopreto.sp.leg.br. E nós estamos também no Instagram. Acompanhe as nossas postagens por lá. Muito obrigado pela companhia, muito obrigado pela audiência e até o próximo programa. Uma TV pública a serviço de São José do Rio Preto. Desde 2002, a TV Câmara acompanha todos os acontecimentos do Poder Legislativo. Entrevistas, reportagens e programas especiais produzidos pela equipe de comunicação da Câmara Municipal estão no ar todos os dias da semana. Confira informações sobre saúde, economia, cultura e prestação de serviços. Assista ao vivo às sessões ordinárias, sessões solenes e audiências públicas pelo canal 4 da NET ou sinal aberto 28.2. TV Câmara Rio Preto. Cidadania em primeiro lugar.